Oi, gente! Para começar o vídeo de hoje, vocês já começam deixando seu like aí. Então, vocês vão pegar um EVA roxo. Eu usei essa tampa de leite ninho para fazer um moldezinho. Olha, você vai riscar em volta, menos na parte de cima, porque é onde você vai fazer a orelhinha da sua mini. Aí você marca direitinho, bem fortezinho com lápis. Faz as duas orelhinhas. Agora é só cortar. Depois de cortado, vai ficar assim, ó. Aí você vai pegar o EVA rosa e vai fazer um molde da beiradinha da parte de baixo só, ó. Nessa altura que eu tô fazendo. Que vai ser onde nós vamos colar ele. Depois de cortado, ele vai ficar assim. Aí você passa a cola quente, ó, e cola ele nessa parte que você cortou em cima do seu moldezinho, do seu roxinho. Aí vai sobrar algumas beiradinhas. Só cortar, gente. Você tira essas beiradinhas. Ó, já vai deixando um like. Se vocês estão gostando do vídeo, hein? Agora, aí você cola, deixa um pedacinho aqui, ó, faltando sem cola, que vai ser aonde você vai botar o pirulito. E vai colando essas bolinhas brancas. Eu vou deixar na descrição do vídeo o molde, tá bom, gente? Aí você vai colando uma do lado da outra. Tá vendo que tá sobrando? Então, essa parte que tá sobrando da bolinha, eu vou cortar depois. Vocês vão ver. Corto que sobrou, ó. Gente, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações para receber vídeos novos. Agora eu vou ensinar vocês a fazer um lacinho, tá vendo? Esse lacinho super fácil de fazer. Eu vou deixar na descrição do vídeo aqui um outro vídeo que eu ensino direitinho, bem devagar, como fazer esse lacinho de EVA. De um jeito mais fácil para vocês aprenderem. E aí você vai fazer esse lacinho. Ó, vou pegar uma tirazinha, vou colar no meio aqui, né? Pra não ficar mostrando as imperfeições. E agora, corta o que sobrou. Depois de cortar, é só passar cola quente e colar o nosso lacinho ali em cima na cabecinha da nossa mini. Olha que fofo que ficou, gente. Eu aproveitei e fiz esse outra mini aqui e esse do Mickeyzinho também, que é da mesma forma, só as cores que são diferentes para você poder fazer. Gente, se vocês gostaram do vídeo, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, deixe o seu like, compartilhe e muito obrigado por tudo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.